pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui com duas coisas super legais. Mas antes de começar o vídeo, que vai ser decorando essas coisas, eu quero que vocês deixem muito like e se inscrevam no canal. Então vamos pro vídeo. Gente, olha quem tá aqui comigo hoje. Espero que ele não faça bagunça igual ele fez no último vídeo. Mas o Bidu, gente, eu vou pôr ele pra lá, porque a coisa que a gente vai mexer é pra envolver tinta. Ele não pode me meter, né, neném? Gente, já tirei o Bidu daqui, porque ele não ia deixar a gente fazer o trabalho. E, gente, eu fiz 4 coisas. 4? Foi 4? 4 coisas pra cozinha, gente. Pra cozinha de brinquedo, claro. Aí a primeira coisa que eu fiz foi o fogão, gente. Olha que legal. Eu gostei muito dele. Olha, ele aqui é preto. Aí ele abre, aqui tem forno, os botõezinhos, as panelinhas, dentro tem comidinha. Dentro tem comidinha, gente. Aqui tem arroz e uma alface. Aqui tem até as boquinhas de fogão, gente. Olha que fofo. Aqui tem macarrão. Aqui tem um ovo. E aqui tem feijão. Agora vamos ao que interessa. Eu também fiz, gente, a segunda coisa que eu fiz foi esse micro-ondas. Olha que legal. Aqui, gente, eu ainda vou fazer decorar ele. Olha, aqui dentro tem pratinho. Aqui tem plástico, filme. Aqui tem uma calculadora para fingir ser os botões do micro-ondas. Então, pessoal, eu vou terminar de decorar o fogão. Essa tinta branca é um saco, ela não abre. Vou começar pintando aqui dos lados. Aí vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem, né? Pode colocar o que vocês quiserem no fogão, gente, fogão é de vocês. O meu ficou assim porque foi o jeito mais fácil e legal de fazer. Mas vocês podem usar cartolina, podem pintar tudo, fazer as bocas de tinta. Podem usar a imaginação de vocês, gente. Pra quem ainda não viu, nos últimos vídeos eu tava fazendo outras coisinhas super legais. E é por isso que a minha tinta branca está acabando. Ainda tem bastante pra pintar e pouca tinta branca. Gente, eu tô achando sério que não vai dar. Será que não vai dar? Aí, gente, eu acho que vai. Eu sei que vai ter que... É pouca coisa até, né, gente? São só 2, 3 lados pra pintar, mas olha isso. Um pouquinho de tinta que tem. Eu acho que não vai dar. E se não... Gente, eu tava aqui, quase acabando de pintar. Não é que a tinta deu, gente. Faltando muito pouquinho a tinta conseguiu dar. Aí aqui depois a gente vai passar para um micro-ondas. Ficou assim. Ai, gente, deixa eu pegar aqui pra não ver. Agora vamos à próxima coisa. Gente, pobre toalha. Tem que limpar o pincel aqui, né, gente? Eu esqueci de trazer o baldinho com água. Aí eu tenho que usar a toalha. Bom, mas eu já limpei. Agora a gente vai pintar o micro-ondas. Vocês já viram o micro-ondas vermelho? Ou esse vai ser o primeiro? Que vocês já viram. Eu vou fazer ele de vermelho. Aqui, gente, esse vermelho que eu vou usar. Essa gente ainda é mais fácil de abrir, gente. Ainda bem. Gente, antes de pintar, eu quero explicar pra vocês como é que é. Olha, você vai pegar uma caixa, vão cortar aqui, vão colocar papel filme, vão colocar o banho do lado e tem um micro-ondas, depois é só decorar. Eu vou começar aqui. Olha que vermelho bonito, gente, eu não tinha usado ele ainda. Ok, não lembro. Acho que não. Depois eu vou fazer... Ah, tá ali. Depois eu vou fazer uma pizza, gente, pra estrear o micro-ondas, né? Aí, o fogão, gente, que eu tô pintando aqui, eu vou explicar. O fogão, você vai precisar de uma caixa grande, do tamanho que vocês quiserem. Uma caixa. Aí você vai precisar fechar ela
cortar a parte da frente igual aqui assim. Só um pouquinho, tá, gente? Aí vocês vão cortar. Vamos colar cedeias. Pode ser um pedaço de EVA igual eu colei em cima para serem as bocas do fogão. E vocês podem fazer do que vocês quiserem, como eu disse. Aí vocês podem fazer os botõezinhos de tampinha, podem fazer de pedacinho de papelão e colocar uma tirinha de EVA em volta. E a tinta é a mesma coisa, gente. Acho que eu vou demorar um pouquinho aqui. Acho que vai ter 2 horas de vídeo se mostrar pintando tudo. Gente, então acho que eu tenho que dar um pause pra terminar de pintar esse micro-ondas, porque ele é muito grande. Gente, eu tô aqui pintando a lateral, porque aí depois a gente vai passar pra parte da frente, que vai ser vermelha, preta e os puxadores, né, gente? Aí depois eu vou terminar de fazer a pizza pra estrear o micro-ondas, né? Ai, gente, é difícil de pintar. É demorado, não é que é difícil, é demorado. Gente, aqui eu já tô passando pra parte da frente. Tentar não pintar a calculadora é o mais difícil de tudo, gente. Se vocês são desastrados assim como eu, coloquem aí nos comentários hashtag eu sou desastrado. Porque é difícil pintar. Gente, tá vendo? Já sujou. Eu tô falando que no cantinho sujou. Gente, já acabei de pintar. Eu vou ali, ó, pintar rapidinho. Só fechar essa tinta antes que ela derrame. Porque senão já era. Então, vamos pegar. Gente, aqui agora eu vou pôr o preto. Vai ser em volta do quadrado. Aqui. Olha, gente, vai ficar bem legal, eu acho, né? Tomara. Aí nos próximos vídeos eu vou fazer vídeos nesse estilo, só que vai ser com outras coisas, gente. Eu vou fazer decorar, né? Eu vou decorar uma pia, uma geladeira, vou ensinar a fazer uma cafeteira e por fim, vou botar todos os móveis na cabaninha. É fácil de pintar, se não sem sair fora não, né? Já é difícil sem sair fora. Foi só falar, né? Gente, voltando aqui, eu tô recortando aqui uma mini pizza. E o micro-ondas tá abrindo, né, gente? Vocês acharam que ficou legal? Comenta nos comentários, gente. Comenta nos comentários, né? Aqui, olha a pizza como ficou, gente. Ficou mais ou menos assim. Agora eu vou pôr ela pra esquentar. Ai, como que eu vou pôr ela pra esquentar, gente? Minha mão tá toda suja. Vou pôr ela pra esquentar nesse pratinho. Eu vou colocar um pedaço, fatia por fatia, pra ficar bem bonitinho. Aí o pratinho eu pintei, gente. O pratinho, se vocês quiserem aprender, no próximo vídeo eu faço. Aqui, gente, a pizza ainda tem só queijo. Eu acho que vou deixar ela pra ver no próximo vídeo, terminar ela. E aqui vocês vão colocar aqui. Fechar. E, peraí, aí aqui, gente, aqui, pra esquentar, você tem que clicar aqui em off. Depois depende do tempo que você quiser. Se você quiser mais de minutos, você coloca 01.0001. Vamos, o número que vocês quiserem. Olha aqui, eu vou fazer 00.52. Aí vocês vão clicar igual e vai aquecendo, gente. Aí finge que já passou os 52 segundos e vamos lá como é que desliga. Aí você vai apitar, você vai clicar em ON/C, depois vai clicar em SCE, depois off. E temos micro-ondas. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vão lá no meu Instagram, que é canal.daamanda. Então, deixem like, se inscrevam no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!